Liu-se conferência para a imprensa, presidente da Associação Combatentes Brigada Negra Nuno Manuel Corvelo Hateten. Presidente tem que convocar ricas mesa redonda ida onde líder histórico Sira Beletur Hamutuk hakotu o problema nebe agora da nação enfrenta. Sua Excelência Presidente da República convoca ricas mesa redonda ida a tu líder histórico Sira Tur Hamutuk fale onde busca solução para impasse político. Tu irmão, Sua Excelência Presidente da República, ato consistente com resultados mesa redonda. Tolo, dissolve o Parlamento Nacional, tu ir artigo 86, aliene F, Haruka, não convoca eleições antecipadas. Tansa, doutor Alcatiri, laberani ba eleições antecipadas e usa fale líder de resistência, usa fale intelida, ato hatun, nia comandante supremo. Só a eleição FON bele permite formação do governo FON. No halo ema voto respeita disposições artigo 1, número 1, no artigo 2, número 1, no 2, da Constituição da República Democrática de Timor-Leste. A Presidente da República também jura, mas tem que cumprir a Constituição, né, bem, haquere, não dá resultado, se vontade do povo toma, né, bem, sacrifica, nian, durante FUNO. Naro, Tinan, Ruanuro, Resinhat, Nebe, Mambot, Kaira, Lachanano, Guzmão, Lidera. Brigada Negra, Mosba, senhores deputados, no deputada Sira, a tu representa regimento parlamento, a tu respeita regimento parlamento nacional. Contribui para a criação de clima de entendimento, onde não é permite esforços a tu famoso diálogo nacional. Carvelo Moço, suba membro ACBN Sirohoto, atu mantém disciplina, halo na fatin discussão, no analisa, hori contribui ba construção de Estado. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.